Alô, Lisboa, Portugal. Vocês estão preparados? Vocês estão preparados? John de Paula apresenta Guilherme Benuto. Mais Manu Batidão. Manu Batidão. Dois shows e uma noite única. Dia 20 de outubro na All In. Garanta já seu bilhete antecipado. Produção Serginho Faz Mídia. Apoio LG Importados, Impacto Prime e Real Transfer.